E antes de vender, é preciso atender com excelência. Mas como Harvard escolheu como a melhor técnica de vendas do mundo. E aí, a hora que eu tô me aproximando, ele falou: seu Eric, antes que o senhor decida, quero lhe dar uma sugestão. Apontou um segundo, mas fininho, prateado. Eu olhei, vi que era mais caro, pensei, esse cara tá querendo bater a meta em cima de mim, gente. Seu Eric, sabe por que eu tô sugerindo esse? Porque, ó, eu entendi a sua história. Gente, é nessa hora que o preço vira valor. Preço é o que você paga, valor é o que você leva. Repare, meu amigo, minha amiga, eu fui para comprar um, comprei 4. Solução, ideias. Mas um bom atendimento faz mágica nas vendas. Entregue o seu melhor. Afinal, na vida, eu nunca perco. Ou eu ganho, ou eu... Uma salva de palmas. Lembra, os otimistas venderam 37% a mais. E os pessimistas, boa parte deles desistiram antes de completar o projeto. E aí eu digo para você, olha o que eu tenho visto quando eu chego para dar treinamento na empresa. Tem o pessimista, aquele que contagia os outros. Ou a laranja que estraga as demais. Eu cheguei na empresa, o cara mostrou o grupo do Zap. A empresa abre às 8 da manhã. O cara, Eric, vem ver o que o vendedor pôs no grupo. 8h45 ele abriu o grupo, já postou: oi galera, hoje tá osso, hein? Não há como plantar laranja e colher morango. A voz que você mais escuta é a sua. A dica: transborde otimismo. Feliz é aquele que se diverte enquanto bate metas.